preguiçosa. Essa preguiçosa matou o avô. Mentira, disseram que não, Angela, é só para roubar o dinheiro. E ela aumentou a quantia para 80 mil. Cresceu os olhos dos assassinos, né? Olha, essa coisa linda. Você sabia que ela foi expulsa de casa, né? Ela já tinha roubado 7 mil reais de casa. 7 mil reais. Aí o avô acolheu. O avô, vem para cá. Avô é papai com mel, né? Com doce. Vem para cá, minha filha, minha netinha. Não, ninguém mexe com você, não. Aí ela, é esse. Arquitetou a morte do próprio avô, essa preguiçosa. Essa preguiçosa, essa preguiçosa, não tem outra coisa, é preguiçosa, não quer trabalhar. Ela tem um namorado vagabundo igual a ela, um cabra safado igual a ela. Arquitetaram a morte do próprio avô. E tá ficando corriqueiro. Tá ficando corriqueiro. Agora, mostra a hora do momento da saída do Lágrima, contratado por essa belezura. Olha, olha. Com a toalha, não. Que mulher besta. Ué, a mulher com a toalha, abandonando ele. Mostra aí a saída dele, vai. Tela cheia. Ô, minha gente, vocês não sabem esperar ninguém para recepcionar. Oxe. Não é? Ué, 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 ué. Qual é que é o porto? Ué, isso. Ainda deu. Não, não, não deu não. É brincadeira. Deu não. Pegou, não pegou? Não. É, pegou. Eita, peraí. Não, eu acho não, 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 não. Vamos para o VAR. Vamos para o VAR, vamos tirar essa dúvida. É, volta mais. Não. Eita! Quase! Que jefe de direita. Né? Oi, pegou? Vamos ver, a de preto, atenção, mulher de preto. A de preto, atenção. Atenção, mulher de preto. Olha, presta atenção nela, ela vai. Ela conseguiu? Eu não vi. Volta aí. Não, não, olha, não que eu goste de violência. Longe de mim. Longe de mim a violência. Vamos ver. Volta mais um pouquinho. Eu vi o cara puxando os cabelos da mulher lá. Ó, vamos ver. Presta atenção na de preto. Atenção, no rosto é essa aí. Lá vai, essa de short preto aí. Eita! Volta, volta, vai, não, vai devagar. Freio. Ela levou, foi uma porrada. A bichinha levou uma cotovelada, rapaz, ué. A doida pra bater ela, ó. Mas a bichinha, ué. Agora, segue a imagem. Nós temos agora a outra imagem. Vamos ver a outra imagem. Ué, puxaram o cabelo da outra. Sai daí! Ué. Vixe, meu Jesus do céu. Olha. Ué. Agora eu preciso rever, eu preciso tirar essa dúvida. O rapaz de short vermelho acertou? Vamos ver. Tela cheia. Ué. Ah! E ele fez todo, né? Olha que ele, né? E ele se preparou, mas não. Ué, vejam. Tela cheia. Ô, rapaz. Mas se pega. Se pega no queixo, é só essa. Olha, eita, peste! Minha gente, olha. A de preto da bichinha, rapaz. Ela levou uma cotovelada. Ah, coitado, o velho disse: é agora! Pame! Mas, rapaz. Ah, pobre, não, tá bom. Eu fiquei com dó da bichinha. Ela levou. A bichinha, ela ficou atrás do cotovelo do velho. O velho veio. Vamos falar de coisa boa. Vamos!